Depois chamá-lo para os afazeres diários, podemos considerá-lo como pai do seminários. Aqui se reza, aqui se chora, pela dor e devoção. Porque nesta casa que mora a fé e o nosso coração. Todo homem que é crente pode rezar em alta voz.
Que o coração é nascente e seus lábios são uma voz. Toda nossa fé aqui cabe nas mãos de Deus, nosso amigo, e só mesmo Ele é que sabe as coisas que eu nunca digo. Chorando como há quem reze pedindo, e há os que rezam cantando, e os que rezam sorrindo. Somos filhos do pecado, basta pensar nos a fundo. Só o cordeiro imaculado tira os pecados do mundo. São Carlos nos seus regaços dá abrigo às moradores, e Cristo abriu os braços. Um pedido fazer te resta, a Deus pela comissão que organizou esta festa. O Senhor Padre dos oradores, que ajoelham à Santa Rainha, na fresca Ilha das Flores, na igreja da Fajanzinha. Padre Ângelo, pessoa rica, saúde e paz o Samuel lhe deseja. A sua vida à igreja. Padre Ângelo Valadão é pela sua boca que sai
palavras de um irmão. E conselhos de um pai. É tão bonito cantar, fazer versos de paz e amor, mas mais bonito é espalhar a palavra do Criador. Trouxeste ao peito as flores, te tornaste um sacerdote forte. E rogai por nós, pecadores, até à hora da nossa morte. Se da igreja és pastor, usa as guerras no mundo. O padre